Boa noite, pessoal. Tô só esperando o pessoal entrar para a gente começar mais uma live especial de muita responsabilidade. Live do nosso setembro consciente Azul Laguna. Hoje a gente vai receber uma pessoa muito especial, mais uma pessoa especial. Hoje eu vou bater um papo com a doutora Veridiana. Doutora Veridiana Pires de Camargo, ela é oncologista da Rede D'Or e do ICESP. Ela é especialista em tumores das partes moles. E, para minha felicidade, é minha médica. Então, estou esperando a doutora Veridiana entrar aqui para a gente começar a nosso bate-papo. Uma live de muita responsabilidade que a gente recebeu mais de 100 perguntas. Infelizmente o Instagram não deixa a gente ficar batendo papo por horas, né? Mas a gente vai fazer o possível para responder tudo de todo mundo. Doutora Veridiana chegou. Boa noite. Oiê! Tudo bem? Tudo bem, você? Tudo bom, chegamos. Bom, Que vamos bom que deu certo. lá. Deu certo. Vamos lá. Estamos aqui. Doutora Veridiana, eu fiz uma breve apresentação agora, mas antes de tudo eu queria agradecer. Bom, Imagina. primeiro pelo atendimento, né? Por cuidar de mim tão cheia de amorosidade, está sempre pronta e que a gente está muito feliz por poder ter essa troca e passar mais informação para o pessoal, né? Então, é isso aí. Então, assim, queria começar essa live que tem assim, a gente tem muita gente curiosa, muita gente que perguntou nas outras lives exatamente o que é o tumor desmoide e quais os sintomas iniciais, como que a pessoa imagina que ela tá com um tumor desmoide, né? Que tem gente que não tem a menor ideia do que seja isso, né? Esse palavrão. Exatamente. Assim, o tumor desmoide é difícil a gente definir, assim, mas ele pode ser considerado um tumor justamente porque ele tem uma proliferação de uma célula só. Então, é uma proliferação que a gente fala monoclonal. Então, os fibroblastos proliferam e geram um tumor. Então, isso não pode ser considerado uma inflamação só. Porque na inflamação tem vários tipos de célula. No tumor, não, é uma célula que sofre uma alteração e se transforma gerando um tumor. Então, por isso ele é considerado um tumor. Mas ele é um tumor benigno, gerado por uma inflamação, uma alteração autoimune do nosso corpo. Mas, ao mesmo tempo, eu não acho que ele pode ser considerado um sarcoma. O sarcoma é um tumor maligno. O desmoide, ele não tem a capacidade de dar metástase. O desmoide, ele pode ser multifocal, mas isso não quer dizer que ele é metastático. Então, isso são conceitos bem diferentes, assim. Um paciente com sarcoma, você vai falar assim: ah, mas todos os relatórios que a senhora me dá, o CID é C49. Para vocês conseguirem brigar com o convênio, com tudo, a gente faz isso. Sim. Mas a gente não tem, assim, nenhum dado que possa sugerir que ele possa dar ser multifocal, ela está perguntando. Ser multifocal, tem algumas pacientes que têm ele multifocal, ou seja, ele aparece em vários lugares do corpo. Normalmente, são pacientes que têm a síndrome, ou seja, tem um gene alterado, que é o gene do APC, ou seja, elas têm pólipos no intestino e o tumor desmoide vem junto com a síndrome, tá? Então, isso é 15% dos casos. A maioria desses pacientes tem tumor intra-abdominal. A maioria dos pacientes que têm tumor extra-abdominal não tem essa síndrome, ou seja, são os desmoides que não têm causa aparente, só a mutação da beta-catenina, tá? Perfeito. O pessoal perguntou sobre isso, assim, logo que a gente tem os sintomas e o diagnóstico que faz a biópsia, bem no começo. Sobre alguns exames que definem, né, o imunocitoquímico e todos esses. Isso gera sempre dúvida. Assim, o desmoide ele tem a mutação, a alteração da proteína da beta-catenina, ou
ele tem a perda da beta-catenina, e é por isso que o fibroblasto vai causar essa proliferação do fibroblasto. Agora, tem pacientes que não têm isso. Tem pacientes que têm uma síndrome associada que tá relacionada a um outro gene, é um gene da polipósia adenomatosa familiar. Então, aí você Sim. vai falar, ah, minha mãe tinha pólipo no intestino e teve câncer de intestino. E aí, essas pacientes, normalmente, já têm essa propensão a ter pólipo no intestino, tem que fazer colonoscopia e muitas vezes tem que tirar todo o intestino grosso inteirinho. E aí eles têm a possibilidade de ter um desmoide intra-abdominal. Então, esses são desmoides bem mais graves, bem mais agressivos, que são os intra-abdominais. Os extra-abdominais, que felizmente são os 85% dos casos, são casos bem mais brandos. Bem mais tranquilo. E doutora Exatamente. Viridiana, no caso de. Eu lembro que eu fiz um exame até no começo, que foi uma questão que a gente trouxe no grupo, sobre. Era aquele invite, que era um exame genético, além do exame do intestino também, né? Para saber se isso era uma Exato. coisa familiar. Isso é uma doença genética? Pode ser É, considerado uma só doença esses que genética? são os que têm relação com a polipose, sim. Os outros 85%, não. Não Não. tem nenhuma relação. Que O que a bom. gente tem visto hoje em dia é que eles têm pegado a proteína da beta-catenina e feito um sequenciamento genético nela. Então, tem alguns desmoides que têm uma alteração X na beta-catenina, outros têm uma outra alteração, e dependendo do tipo de alteração que você tem, você pode ou não ter mais chance do tumor ficar voltando. Mas a gente não chegou nesse nível ainda de ficar pedindo, porque ainda não altera muita coisa. Já existem medicações que inibem a beta-catenina, estão em estudos. Então, em breve, devemos ter aí novas drogas aprovadas, é o que a gente espera. Ah, que legal. Que são as novidades do Congresso. Exatamente, é. Que legal. O pessoal perguntou aqui sobre. Tem várias questões em relação à gravidez, endometriose, Claro. né? Tem um pessoal que escreveu até se quem tem endometriose pode fazer um tratamento com gestrinona. Eu tive que escrever, que é um monte de coisa que eu. Né? É, progesterona. Progesterona. É, Então. assim, a gente não sabe muito bem qual é o comportamento do desmoide durante a gravidez. A gente tem muitos casos que realmente o tumor desmoide aumenta na gravidez. E não é só os que estão na imunohistoquímica que tem o receptor de estrógeno, não é só eles, tá? Então, o receptor de estrógeno e progesterona não indica que vai crescer durante a gravidez, ela tem que tomar o tamoxifeno. Não é bem assim, a gente dá o tamoxifeno mesmo para aqueles que não têm receptor, tá? Então, eu já tive paciente que durante a gravidez diminuiu o desmoide dela e sumiu. Então, assim, eu tô com uma outra paciente que está querendo engravidar e tem um parecido com o seu na parede abdominal. Eu autorizei, pode engravidar sim. Que legal. A gente vai acompanhar com ultrassom. Ninguém, assim, o risco para o feto é muito baixo. Então, a gente vai acompanhar. Se ele começar a crescer, tudo, ninguém vai interromper a gravidez por causa de desmoide de parede abdominal, sabe? Então, é seguro fazer isso. A gente sempre conversa com o colega que está fazendo a fertilização in vitro e vai acompanhando junto. Então, eu estou com duas pacientes nessa situação e não vejo muito problema, entende? A gente não pode fazer com que isso seja algo limitante na vida das mulheres, né? Sim. Então, a gente tem autorizado, a gente acompanha junto. Aí, ó, tá todo mundo se animando. Olha lá, outra lá. É joia, é Eu dureza, viu? não, tô Minhas tranquila. pacientes são tristes, viu? Oh, gente, com uma fertilidade alta. Essas minhas pacientes têm uma fertilidade incrível. Eu fiz FIV, tá? Eu fiz fertilização in vitro. Vocês são muito férteis, eu, hein? É, o pessoal tá todo. É muita. Ah, olha lá, todo mundo quer engravidar. É uma beleza. Olha lá, Clarice. Olha só, que Olha lá, ó, pronto, já legal. tá todo mundo feliz. Olha lá, pronto, é hoje, né? Cuidado, Nossa. os maridos em casa lá já vão sair correndo de você. Vai ter um monte de mascote no grupo. Ah, que barato. É muito legal. Porque isso não deixa de ser. Então, pelo que eu entendi, assim, isso cada caso é um caso. Não dá pra gente generalizar. Todo mundo pode engravidar ou todo mundo não Sim, pode sim, engravidar. Tem que ser sim, um sim. acompanhamento individual de cada um, né? E no caso de Ah, da progesterona, né? Você tá falando. anticoncepcional, o pessoal Tá. perguntou de anticoncepcional, de Mirena, implante e essa A gestrinona. gestrinona, né? A gente prefere assim que vocês usem a gente prefere que vocês usem os anticoncepcionais mais que tem mais progesterona e não tanto estrogênio,
Mas isso também não tem muita documentação, entendeu? É, eu, as minhas pacientes eu peço, é assim, para tomar um progestágeno de baixa dose, mais baseado só em progesterona, com não tão alta dose de estrogênio. Mas isso é da nossa cabeça, veja. Lá no, quando eu fiquei no memório também, eles orientavam isso para as pacientes. Mas, de novo, eu já tive paciente que o tumor diminuiu e era aqui no pescoço dela, sabe? Era um negócio. E durante a gravidez o negócio sumiu. Então, o comportamento do desmoide, realmente, a gravidez dá um estado de imunossupressão que talvez tenha tido algo a ver. Então, assim, o comportamento do desmoide a gente ainda não sabe. Talvez a gente vá ter um pouco mais de informação quando a gente começar a dividir os desmoides em sequenciamento molecular e a gente vai saber um pouco mais do comportamento deles. Alguns que têm algumas alterações, a mutação 3F da beta-catenina, tudo isso a gente prevê um desmoide um pouco mais agressivo mesmo. Tem uma que está falando aqui justamente da síndrome, né? Então, acho que é um senhor, né? O Ronaldo, que tem polipose, tem o desmoide. Então, esses são os desmoides que são relacionados à polipose dermatosa familiar. Eles têm osteomas, têm dentes supranumerários. Eles têm tudo isso, faz parte da síndrome de Gardner, que pode predispor ao desmoide. Esses costumam ser desmoides um pouco mais agressivos, que são os intra-abdominais. Perfeito. Ótimo. Aí, doutora, o pessoal pergunta assim: além do tamoxifeno e do Celebra, que às vezes, mesmo tomando esse medicamento, as pessoas sentem muitas dores. E tem gente que sente mais dor quando o tumor regride de tamanho. Se isso tem alguma relação, ou se quando tem muita dor, tem alguma outra coisa que pode tomar só para dor, se O que que ela existe. toma exatamente para dor? Só o Tamoxifeno e anti-inflamatório? Celebra. Tá. O tratamento que ela Ah, faz. analgésicos, né? A outra paciente minha estava tomando o tramadol, né? E aí começou a quimio, agora a gente já conseguiu tirar o tramal dela. Ela ainda usa um pouco do Celebra. Eu peço para ela usar, até para ter uma ajudinha a mais aí. Inibir a COX-2 para o desmoide é importante. Mas assim, qualquer assim, analgésico forte, tem paciente que infelizmente precisa de morfina, gente, infelizmente. Esses são os casos que precisam tomar tratamento, fazer quimioterapia ou fazer o sorafenib ou pazopanib. Esses são pacientes que realmente precisam ser tratados. Os pacientes Sorafenib tem sintomáticos. bastante, né? Tem bastante gente que toma, né? A minha experiência com quimio ainda, eu acho que é melhor do que com sorafenib. A tolerância de vocês é ruim e com a quimio, realmente, a gente faz uma quimio mais tranquila com a doxiliposomal e realmente vai muito bem, obrigado, e vocês toleram melhor. Eu vejo, a minha paciente hoje me deixou feliz, ela estava sem dor e eu fiquei feliz. Ah, que legal. Não, o jeito que você fala é muito legal. Você sente junto, né, com os pacientes. Isso é muito bom pra Sim. gente, dá uma. Muito legal. A COX-2 é justamente na célula inflamatória, se você inibir a COX-2, é onde age o Celebra, tá? Então, quando você gera uma inflamação, expõe muito COX-2 às células inflamatórias. E a gente inibe com o Celebra. O Celebra age justamente ali na COX-2, tá? Ah, que é onde sente a dor. E, doutora, tem um caso específico da Lúcia que ela disse que ela é transplantada hepática. Então, aí nesse caso, ela pergunta se é viável fazer quimio. Ela tem um desmoide? Ela tem um desmoide pelo ela escreveu em espanhol, então pode ser que ela seja uma pessoa de fora, inclusive, que A gente acredita que o desmoide realmente possa ter a ver com esses casos de imunossupressão, sabe? Eu nunca tive uma paciente com pós-transplante, mas ela poderia fazer quimio, mas ela deve estar tomando um imunossupressor também por causa do transplante, né? É mais complicado realmente fazer quimioterapia num paciente que está tomando imunossupressor. É possível, sim, é possível. Normalmente a gente troca o imunossupressor, a gente passa para o sirolimus, um outro imunossupressor, e pode fazer a quimioterapia se ela realmente precisar, sim. A doxorubicina liposomal ela pode fazer, não teria problema, não. Porque a gente tem Perfeito. muitos outros tumores malignos secundários a transplante, como carcinoma de pele, linfomas. Então, a gente muitas vezes tem que tratar esses pacientes. A gente só troca o imunossupressor para ele não alterar tanto por causa da quimio, não intervir tanto com a quimio, e dá para fazer. Ah, que bom. Isso é uma boa notícia.
E parece que tem, assim, tem um pessoal no grupo, até já perguntaram sobre a CRIO, né? E sobre o IFU, acho que são. Crioterapia, eu não tenho. A crioterapia eu não tenho muita experiência. Seria a crioablação, assim, é isso que ela quis Sim, dizer? tem. Tá. A gente está começando isso, lá no Sírio, o Dr. Bordalo tem feito alguns casos aí. No Congresso da ASCO, já começaram a fazer, mas os tumores têm que ser pequenos, tá, gente? Então, para fazer a crioablação, seria congelar o tumor através de uma agulha com hipotermia, na verdade. Então, é como se fosse uma bola de gelo ali no tumor. Fazer o tumor virar uma bola de gelo. Então, você mata a célula por diminuir muito a temperatura. Então, já temos dados em desmoide, em estudo, tá? Não é algo que esteja aprovado. Então, a crioablação, a gente já faz isso para metástase de tumor maligno, no pulmão, principalmente. A crioablação funciona muito bem. Mas para desmoide está iniciando, mas os tumores têm que ser pequenos. Tumores grandes não dá para fazer, tá? Então, até 3, 5 centímetros aí. Então, para tentar evitar sempre uma cirurgia, acho que é algo válido, sim, mas eu acho que ainda não está aprovado para a gente fazer isso ainda. Perfeito. Isso é uma E o que que ela coisa. falou aqui? A dacarbazina, quem que está tomando aqui? A dacarbazina, né? Alguém está tomando dox com dacarbazina, uma bomba, tá? É uma bomba. Uma outra Ah, paciente Rodrigo Gobel, conheço. perguntou. Tem uma galera, né? Tem um monte de... É. Uma paciente pergunta se tem algum problema fazer botox, preenchimento e rinoplastia. Não. Tendo tumor desmoide. Não, não. Não. Acredito que não. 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 E outra pessoa perguntou se a menopausa cirúrgica é indicada no caso do tumor desmoide ao invés de tomar o tamoxifeno. Não, a gente Não. não tem dado nenhum. Isso é bem para câncer de mama mesmo. Jogar a paciente para menopausa para fazer isso. A gente não tem nada comprovado realmente. O receptor de estrógeno, ele não é tão importante assim para o desmoide crescer, sabe? O tamoxifeno age não por causa disso. Provavelmente uma ação anti-inflamatória que a gente acredita, muito mais do que a ação no receptor. Portanto, que a gente dá tamoxifeno para quem é receptor negativo, tá? Então, não é o mesmo receptor do câncer de mama. O receptor do câncer de mama é um e o desmoide é outro, tá? Então, não. Isso é uma informação Muita muito importante, né? Porque agressividade, isso. Isso é para câncer de mama grave, tá? Infelizmente, tem uma amiga passando por isso. 37 anos da menopausa é complicado. Isso não se faz num tumor benigno de jeito nenhum. não precisa. Ótimo. E qual a relação, doutora Vridina, com o melanoma, do tumor desmoide com o melanoma? Nenhum. Não temos uma síndrome associada. Tem a ver com o câncer de cólon naqueles pacientes que têm polipose. Aí sim, realmente tem a ver. Mas com Perfeito. melanoma, não. Eu sou especialista também em melanoma. Não, Não não tem temos nenhuma uma relação. relação. Não, não, não E tem. com obesidade, tem algum estudo que diz que assim a pessoa, quando ela ganha Ela está peso, aí perguntando tem. aqui. Eu tenho pacientes que tiveram desmoide pós-bariátrica, tá? Então, a gente leva o paciente a uma imunossupressão complicada. Só olhar rapidinho. Tá, fica Ainda tranquila. não chegou no. Vai direcionando a gente aqui. Eu acho que a bariátrica é uma cirurgia extremamente agressiva, vai levar a um estado de imunossupressão. Ela está perguntando se depois de 4 anos é seguro. Não sei te dizer, mas eu já tive paciente pós-bariátrica que teve desmoide. Então, é difícil saber, assim, mas pode acontecer de voltar, porque o estado de imunossupressão é importante, né, após a bariátrica. Então, pode acontecer, tá? Eu não vou saber te dizer, assim, se é seguro, mas é uma agressão cirúrgica grande, tá? Tanto que a gente tenta ao máximo não operar mais vocês, né? A gente tenta o mínimo de agressão, porque realmente, quanto mais operar, a gente vê que a coisa piora, né? Então, Tem muita a recidiva, gente né, vai doutora gerar Vridiana? mais inflamação, a gente vai expor mais COX-2, é aquela coisa. Toda vez que faz isso, a gente desencadeia toda a cascata inflamatória de novo. Quanto menos mexer, deixar quietinho e controlar o tamanho, é É o o que eu ideal. falei para o paciente hoje. Eu falei: ninguém vai mexer em você, tá? Se o tumor tá bem, tá quieto, a gente vai aprender a conviver com ele, ele vai diminuir e a gente vai deixar quieto. Quanto menos mexer, melhor. Perfeito. E a Andrea tá perguntando, ela disse que o tumor dela parece que mexe. Às vezes eu sinto Ah. isso também, parece que tem um nenenzinho aí. Eu falo, para, opa.
É assim, eu não sei, quando eles começam a ter o efeito do tratamento, eles ficam mais soltos, eles param de ficar aderidos, sabe? Eles falam, por que que ele é quente? É porque ele é uma inflamação também, né? Ele tem uma inflamação em volta dele, por isso que ele deve gerar uma sensação de que é quente, né? A paciente, por exemplo, depois que ela fez o terceiro, quarto ciclo de químio, ele estava mais solto, então ela sente que parece que ele está balançando até, que ele está se Chacoalhando. mexendo, porque ele realmente parou de aderir à profundidade, porque o desmoide é muito infiltrativo, ele infiltra a articulação, ele pode infiltrar tendão, tudo. Então, na hora que ele responde a químio, ele solta um pouco da profundidade, eu acho que ele fica mais solto, mais mole, né? Então, é diferente mesmo, Dá essa provavelmente por causa sensação. disso. E de coceira também. Teve gente que perguntou: nossa, por que que É. meu Às coça vezes, como ele está tanto? muito grande, não sei se ele distende muito a pele, não sei te dizer. Sim, Não pode sei te ter. dizer. Tem essa. Perfeita. Ossos, ele pode invadir, tem desmoides muito agressivos, tá? Então, assim, por isso que a gente tenta evitar a cirurgia deles, porque realmente o cirurgião, quando abre a cavidade cirúrgica, ele não consegue delimitar o que é tumor e o que é tecido normal, muitas vezes. O desmoide é muito parecido com o tecido normal, é diferente de um sarcoma. Então, a maioria dos pacientes quer operar 50 sarcomas e não quer operar um desmoide, entendeu? Meu pai sempre me fala isso. É porque é assim mesmo. Porque o sarcoma tá ali, ele tá encapsulado, dá para ver. Agora, o desmoide, ele infiltra, ele pode invadir osso, tá? Pode acontecer isso. Então, assim, quanto menos a gente mexer nos nossos amiguinhos, é melhor, tá? Deixar quietinho, né? É, Nossa, exatamente. é verdade. O osso, pode colocar É, eu algo em já. cima do tumor. Como Ah, assim? pra quê? Colocar pra quê mesmo? Não entendemos, eu não entendi a pergunta. Não sei também. Não Algo em sei. cima pra melhorar a dor, tudo? Não tem problema, não. É isso? Né? Será? É, deve ser, ela não foi muito, muito precisa. E eu sei a resposta, mas eu vou perguntar, que teve gente que perguntou sobre atividade física. E Ótimo. assim, tem alguma coisa que eu posso fazer ou não devo? Algum. Não, nada. Pode pôr gelo, Nada. sim, no tumor, pode. Não tem problema nenhum. Ah. É, em relação ao sarcoma de baixo grau, eu discordo, porque sarcoma é sarcoma, sarcoma é agressivo, sarcoma, mesmo os de baixo grau podem dar metástases pulmonar para outros órgãos. Então, ao meu ver, e ao meu ver da nossa patologista, desmoide não é sarcoma de baixo grau, desmoide é um tumor benigno. É uma proliferação de fibroblastos monoclonal, mas ele não tem a capacidade de dar metástase. Então, o sarcoma de baixo grau pode dar metástase, sim. Então, são doenças completamente diferentes, tá? Sim, é que tem uma parte muito. A gente teve conversando até com a psicóloga, né, Veri? E o que eu acho que pega é que assim, as pessoas têm que fazer, às vezes tem que fazer um tratamento mais pesado, muito remédio, quimioterapia, mas ok, você não tem um câncer. Até a Flávia fala que o É. doutor Celso fala, é um câncer que não é um câncer, que é um câncer. É. Então, acho que a parte psicológica é muito importante, né, nessa. É. É um câncer, mas você tem que tomar químio, né? Então isso é complicado, né? Aquela químio que o Ronaldo faz ali, que ele falou, doxo com dacarbazina, é um esquema extremamente tóxico. Eu não uso muito, porque eu acho muito tóxico. Mas é um esquema que muitas vezes, quando você precisa reduzir o tumor mais rápido, tudo, eles usam, né? Eu não gosto muito, mas Sim. é, realmente você se sente doente mesmo, né? É, eu acho que é exatamente isso. E também é uma coisa muito. A gente não tem muita informação, né? É uma coisa. É, ele tem vida própria. Então, Eu cada acho caso é um fantástico vocês caso. terem esse grupo. É só assim mesmo para a gente conseguir atrair as coisas. Aquele grupo dos Estados Unidos é muito bom e eles têm muito evento. É Sim. assim que tem que ser as coisas. Assim atrás tudo. É assim que a coisa vai. É assim que a coisa vai. É. Quando eu ia nos Estados Unidos, eu corria. Cada dia era uma coisa: corrida para sarcoma, corrida para mama. Eu ia em todas, assim, porque realmente é muito importante isso. E eles fazem evento muito lá nos Estados Unidos. E continuam fazendo mesmo online, né? Então. Sim. Até o nosso esse final de semana vai ter um importante lá de Nova York, né? E eles até a nossa live eles colocaram lá no deles. A gente tá rolando uma troca assim, e que é muito Maravilhoso. legal, É muito, isso que é muito bacana. importante. Todo mundo Exatamente, se exatamente. ajuda, né, Veria? Assim, É. de até tem gente que fala, ah, Ah. acabei de descobrir, vão me matar. Não, gente, calma, não, não. Não. Calma, não é assim, dá para cuidar, dá para, né? E tem muita Não informação. é, as pessoas não acreditam nem que elas vão ficar sem dor, sabe? Eu, calma, na próxima já vai ficar sem dor, não tem. Sim. Tá perguntando aqui da radioterapia, assim, a gente tem usado a radioterapia, tá, gente? Então, eu uso mesmo a rádio muitas vezes para
Os pacientes assim que realmente não responderam tão bem à quimio, ainda têm dor, ou para consolidar tratamento. Lá no INSESP eu tenho pacientes com tumor desmoide da coluna cervical. Então ali é um lugar muito complicado. Você não vai querer mexer, né? Você não vai querer que o cirurgião fique mexendo ali. Então os pacientes fizeram 6 ciclos de doxorubicina, já foram todos para radioterapia para consolidar, né? Então a radioterapia muitas vezes ou eu uso para consolidar o tratamento num local que você não quer mais que o tumor cresça, que se crescer a coisa vai ficar complicada, ou então como uma outra alternativa de tratamento, como eu tive que fazer com uma outra paciente, tá? Então, como realmente ela foi refratária ao pazopanib, foi refratária à doxorubicina, eu fui para radioterapia, fiz junto com o pazopanib e foi muito bem assim. Então acho que Sim. Mas Porque às às vezes o vezes eles mesmo pegam peça tratamento. na gente. Às vezes eu tenho que repetir a doxorubicina, sabe? Então é complicado. Às vezes o Mas mesmo. elas querem que dá tchau. Tem que dar tchau pra mim. Às vezes o mesmo tratamento para cada pessoa reage de um jeito. Às vezes ao mesmo tumor, no mesmo Exatamente. lugar, e o tratamento não pode ser o mesmo. É, exatamente. Eu fiz rádio para intra-abdominal mesmo. Acabou dando uma fístula intestinal. Ela vai ser operada amanhã disso, mas o tumor em si aquietou o facho dele, pelo menos, sabe? Então, não era algo que merecesse uma cirurgia, ia ser uma cirurgia gigantesca, mas a Sim. rádio controlou. Então, eu fiz rádio com pazopanib e controlou, tá? Ai, que ótimo. Não, uma maravilha. Doutora Viridiana, vai me controlando aí seu horário, mas vamos tirar uma foto? Vamos, vamos. Com essa camiseta. Eu tô com a camisa aqui, ó, Ah, Patrícia. Falei pra você que eu vamos. ia pôr. A Patrícia tá aí. Olá. A Carol Ela tá. e a Flávia. As meninas estão tudo aí. Aí. Que joia. Ai, tá todo mundo aqui. Ai, é muito bom. Eu acho que. Ah, tem só mais uma pergunta aqui Ela, acho que sobre. tem uma aqui para trás, ela perguntou do que eu achava do Nexavar. Assim, o Nexavar, o sorafenib é uma medicação difícil, tá, gente? Tem muito efeito colateral. Pessoal, o que fez, quando eu saí do Memória em 2008, foi quando eles estavam começando esse estudo da fase 3, né, maravilhoso. Mas é uma droga difícil, dá enjoo, diarreia, síndrome mão-pé, né? Vocês ficam com calo na mão, calo no pé, isso não melhora. Então, assim, piora muito a qualidade de vida de vocês. Eu uso mais o pazopanib, que é um outro inibidor aí de vaso, usado como anti-inflamatório também. Mas o pazopanib é um pouco mais fácil de tomar do que o sorafenib. Então, eu uso mais o pazopanib, mas ainda a doxorubicina é meu carro-chefe, apesar de tudo isso, ainda acho que a quimioterapia, em alguns casos, realmente ainda é o meu carro-chefe, de verdade. É que a quimio assusta, né? O nome quimio já a pessoa fala, nossa, É, ferrou, assusta. né? Ela ficou, a minha paciente falou: ah, mas eu vou ter que fazer. Ela estava super triste, sabe? Foi um momento difícil mesmo. Mas eu falei: você vai ficar sem dor, eu prometo para você que você vai ficar sem dor. E tá sem dor. Então, em duas doses, ela já estava sem dor, sabe? Isso é importante. Ela Com perguntou da certeza. beta-catenina, é isso, Sim. a beta-catenina positiva é para você definir que é um tumor desmoide, tá? Então, ela que vem alterada, ou você tem a alteração da beta-catenina ou a perda da beta-catenina para que o fibroblasto não pare de se proliferar. Então, a imunohistoquímica positiva para beta-catenina significa que é um tumor desmoide mesmo. Perfeito. Eu sei, Viri, que você não atende criança, tanto é que você indicou Não é, uma mas essa é maravilhosa, né? minha irmã. Ela é demais, demais. Mas o pessoal pergunta, né? Porque tem muitos casos, né? Pois Uma é, pois galera aparecendo aí, criança. é. Eu com filha de 7 anos tenho que ter estômago para ver criança. Não Não aguento. é? Mas a gente não tá nem treinado para ver criança, né? Então dá certo. Com certeza. Aí, de repente, a gente pode até tentar fazer uma live com ela, porque ela é Sim, sim, sim. oncopediatra, de Ela repente, se ela e mexe com topar. ela é especialista em sarcoma também, então ela é top demais. Ela é demais. Ela vai atender o Yuri pra gente, que a gente ficou super feliz do grupo. Muito, muito Sim, bacana. ela é espetacular. Muito legal. Como a gente está de horário, vai Era me bom contando. eu mais ou menos ir terminando aí, ela já já vai eu vou Fica ter que participar da tranquila. reunião aqui. É, a doutora Viridiana tem uma reunião daqui a pouco. Ela agradeço muito, muito, muito por você estar com a gente, né? Eu sei que tem muito paciente seu no grupo. Você realmente Eu tô vendo eles aqui. Eu tá tô todo vendo mundo eles. aqui. Acho Eles que estão é dando tchau. demais, a Olha lá a pose. Paty lá. É demais, gostoso, Mas né? vai ser É que engraçado. assim, o jeito e a positividade assim que você traz, eu acho que faz toda a diferença num tratamento nesse nível, né? Porque a gente encara de uma forma diferente, assim. E realmente eu falo por mim que fez toda a diferença encontrar você. Então eu fico postando, fiquei escrevendo, fico agradecendo porque realmente. E eu quero agradecer muito por você ter Imagina.
Disponibilizar do tempo, sempre né? Que precisar. Ah, eu precisava só falar que ela tá perguntando aqui do desmode em criança. Eu não tenho experiência para falar de desmode em criança, sabe? O esquema principal que eles usam mais é com Navelbin e Vinblastina, é um esquema semanal, sabe? É mais ou menos o mesmo estilo, assim, o tratamento, né? Mas eu realmente nunca tratei uma criança. Os meus pacientes Entendi. realmente são adultos jovens, tá? Mas os esquemas que a gente usa são de quimioterapia também aqui, então é mais ou menos parecido, sim. Na criança a gente não usa muito a doxorubicina pelo risco cardíaco, para criança muito jovem ainda, então é isso. Mas o congresso que aconteceu agora na ESMO, sábado e domingo, uma nova droga foi testada, é o Abraxane, é um tipo de taxano, que é uma quimioterapia usada para câncer de mama, tá? E ela foi testada em desmoide também com sucesso. Então, mais uma droga aí para o arsenal, que deve chegar em breve. Ela é feita uma vez por semana. Ela dá um pouco de formigamento na ponta dos dedos, tudo, mas no geral ela também é bem tolerada, tá? Tolerada. Cai o cabelo, tal, tem algumas coisinhas, mas é mais uma para o arsenal aí que eu acho importante. Então, foi uma aula interessante do pessoal da Espanha, eu fiquei muito feliz. Que legal, isso é bom. Quanto mais coisa, mais opção, melhor, né? Com Ai, certeza, com que certeza. ótimo. Ai, muito bom, doutora. Se você puder deixar seu Instagram, seu telefone de contato, porque se alguém quiser marcar consulta, tirar Sim. dúvida, né? A gente Eu deixo postou e-mail mais aqui. vezes, né? Tá. Perfeito. A gente posta também. Já vou Pera, eu googar, ó. posto Já tá todo aqui? mundo É para postar aqui? Pode pôr aqui, ou então depois eu coloco uma foto e eu coloco o seu e-mail, tudo direitinho no nosso Tá. Instagram, que daí o Tá pessoal bom? fica gravadinho, né? Tá Tá lá, bom. perfeito. Tá bom. Tá bom. Boa reunião, muito obrigada Obrigado, e obrigado, nos gente. vemos em breve. Fiquem bem. Jô, fica bem aí. Olha as meninas aí, tudo aí. Fiquem bem aí todas. Vamos guardar a doutora num potinho. Vocês são guerreiras aí. Eu tenho muito orgulho de todas. Ai, que linda. Vai Acho que em dar tudo breve, quando certo. acabar essa pandemia, a gente pode fazer um encontro dos desmoidianos, Tá não bom, é? tá bom. Vamos fazer uma festa. Tá bom, sem problema. Vamos que vamos. Beijo na pequena, doutora. Tá Obrigada bom. mesmo, viu? Obrigada. Ela adorou Obrigada minha mesmo. blusa, viu? Porque ela falou assim: é aquela lá que deu minha blusa pro meu jazz? Eu falei: foi. Que ela vai no Ela vai jazz, é que querer. agora não tá tendo jazz. Ai, ai, ai. Vamos fazer online. É Que isso aí. linda. Manda um beijo para ela. Tá bom. Beijo, então. Obrigada, Obrigada. gente. Boa noite. Beijo. Boa Obrigada, noite. doutora. Tchau, tchau. Tchau.